Aprenda brincando com a Prof. Marla. Bem-vindos de volta, mafagafinhos. No episódio de hoje, trava-língua. Vocês conhecem o trava-língua do tatu? Não? Então vamos aprender. Cuidado para não travar a língua. Alô? O tatu tá aí? Não, o tatu não tá. Mas a mulher do tatu tando é o mesmo que o tatu tá. Muito bem, agora vamos falar um pouquinho mais rápido, crianças. Então vamos lá. Alô, o tatu tá aí? Não, o tatu não tá. Mas a mulher do tatu tando é o mesmo que o tatu tá. Agora mais rápido, crianças. Alô, o tatu tá aí? Não, o tatu não tá. Mas a mulher do tatu tando é o mesmo que o tatu tá. Vocês perceberam neste trava-língua algum som que se repete? É a letra T. É o som do T. Agora vejam as palavras que começam com o mesmo som do T. Elas estão de vermelho. T de tatu. Tatu. Olhem como escreve tatu. Olhem o tatu de verdade. Esse também é um tatu. Esse também. E esse? Vocês conheciam o tatu? T. Letra T. Repitam comigo. T. Agora é só vocês. T. T. Como que a gente escreve a letra T? Vamos aprender? Acompanhem comigo. Para baixo. E corta. T. O que mais começa com a letra T? Vamos descobrir? T de tubarão. T de tigre. T de TikTok. T de telefone. Muito bem, crianças, como é bom aprender! Obrigada por assistir! Se você gostou muito desse vídeo, clica lá e dá um joinha, combinado? E também, se você quer aprender muito mais, inscreva-se no canal da Prof. Marla. Um beijo e um queijo, tchau!